vitória você der para ele, maior vai ser a tua vitória. Quem é que acredita nessa palavra? Aleluia! Noite de vitória, tem que ter bênção para contar, tem que ter adoração para dar para o nome do Senhor ser glorificado na nossa vida. Amém, irmãos? Vamos adorar Jesus? Glória a Deus. Uma parede foi tudo que sobrou para Ezequias. Eu não sei o que está sobrando na sua vida, mas use, irmão, aquilo que ainda tem para você obter o seu milagre, a sua vitória. Aleluia! Oh, glória a Deus! Aleluia! Deus está neste lugar, irmão. Bendito seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia! Oh, glória a Deus! Tu és grande, Jesus. Esses dias o Senhor me abençoou. Aleluia! E aos meus inimigos que ele derrotou. Olha só. Será que ele me pensou que era maior? Meu Deus! E me afrontou pensando que eu estava só. Oh, mais de joelhos eu plantei minha oração. Aleluia! E ao meu Deus eu fiz a minha petição. Eu falei. E disse a ele que a nação de Israel, oh, glória a Deus, necessitava do maior que é rei do céu. E Deus que não dá sua glória a ninguém. Aleluia! Dentre os seus anjos escolheu apenas um. Oh. E neste mesmo anjo forte de som. Assim diz o Senhor, põe a tua casa em ordem, porque morrerás e não viverás. Uma parede nada mais. Aleluia! A Ezequias me prestou. Não foi assim que aconteceu? A Bíblia diz: uma parede de um coração. Sabe o que aconteceu? Sobeu a mão do grande eu sou. Oh, aleluia! Senhor, que Deus sabe onde tem andado. E teu coração do mal tem guardado. Tua verdade é a minha direção. Em teus caminhos, Senhor, na minha direção. Volta Isaías e diz a Ezequias: eis que acrescentarei aos teus dias mais 15 anos. E isso te será da parte do Senhor como sinal de que o Senhor cumprirá esta palavra que falou. Quando Deus quer estabelece a fé e a pessoa, em suas mãos transforma a história. De que tem muita coisa sem que eu vou uma aleluia. Ele me levanta da saúde, da vitória e da promessa, pra restaurar o coração e depressa. E tem projetos de vitória pra você, pois ele manda no passado, no presente e no futuro. Ele tem como a máquina do mundo, ele é que pode em sua mão. Ele é grande, por que será que você fica preocupado? Se você tem o Deus grande do seu lado, que faz o seu dia ser multiplicado, e até a morte ele faz retroceder. Você precisa, ele sempre ajuda, você não consegue, ele que pode ajudar, e a sua vida tem como descer. Você está pronto. Ele te dá força. Ele te levanta. Ele toma o mundo. Ele está cuidando de você. Ele é dono de tudo. E tem vida em todo. Levanta a mão, Santa Senhora, pra dar de presente pra você. Ele acredita nessa palavra. Deus tem vida em todo pra dar pra você, irmão. Aleluia. Mas Jesus Cristo veio para dar vida e vida em abundância. É por isso que nós adoramos o nome do Senhor Jesus. Aleluia! Aleluia.